Te glorificamos, te adoramos e nos regozijamos diante do teu altar por cada vida que em obediência à tua palavra se submete aos teus mandamentos para purificação, justificação e início do novo, para que todos os teus sonhos, ó Deus, para com as tuas servas e servos se cumpram. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, nós te batizamos agora.